Benetes Cachaçaria. Seus momentos de lazer têm lugar certo. Funcionando de terça a sábado, das 6 da tarde à meia-noite. Seu happy hour fica muito melhor com chopp Heineken, grande variedade de cervejas, drinks e doses. Na Benetes, você vai se deliciar com porções e lanches. Experimente o X vegetariano. Para relaxar ainda mais, a Benetes tem mesas de jogos. Aproveite! Bem-vindos a mais um Dicas da Cris. Gente, a dica de hoje é aquela dica imperdível que você vai demorar tipo um minutinho pra fazer, mas que vai dar um tchan, toda aquela diferença na make. E se você ficou curiosa qual que é a dica de hoje, aguarda aí um pouquinho. Produção, roda a vinheta pra gente começar! Vamos lá, a dica de hoje é para você dar um destaque para os seus cílios, vai dar uma diferença, vai parecer que seus cílios são mais espessos, mais grossos, assim, né, mais pretinhos. Então vamos lá, vocês vão precisar de um pincel pequenininho, eu peguei aqui um pincelzinho lápis, mas pode ser um pincelzinho de esfumar pequenininho também, tá? E uma sombra marrom, quanto mais escura a sua sombra marrom, mais efeito vai dar. Então ó, vamos lá, vou fazer aqui para vocês verem. Pegar meu espelhinho aqui, né, pra me auxiliar. Ó, vou aplicar aqui, ó, bem rente, tá vendo? Ó, os cílios aqui. Pegar mais sombrinha. É como se fosse um delineadinho de sombra, mais ou menos. Ó, caiu uma sujeirinha aqui, ó. Vem com o meu pincelzinho limpinho. É como se fosse, né? Porque às vezes, vamos falar sério, a gente não tá muito no clima, muito animado pra fazer um delineado, né? Ó. Olha o destaque que dá pro olho, pros cílios. Deixei aqui um lado sem, um lado com, pra vocês conseguirem ver a diferença. Porque dá bastante diferença, ó. Parece que seus cílios ele tá um pouquinho mais pretinho. E aí você já pode usar essa mesma sombra para dar um destaquezinho no olho. Então você já vem, ó, e faz aqui o inferior dos seus olhos. Gente, eu sempre bato o pincel assim para tirar o excesso de sombra, senão cai sombra, igual aconteceu. Ó. Você já esfuma embaixo, ó. E dá aquele super destaque nos olhos. É muito fácil, gente. Ó, vou fazer aqui no outro rapidinho pra vocês verem de novo. Aplico normal, ó. E esfumando. E ó, os olhos já. Parece que o nosso cílio tá mais pretinho, né? Tá mais marcadinho e já dá aquela definição nos olhos. Daí você vem com a mesma sombrinha, faz aquela marcação embaixo. E aí, gente, ó, já deu aquele destaque para os olhos que a gente não tinha antes. E é uma coisa muito rápida, muito fácil de fazer, que vai te tomar um minutinho, dois no máximo. Eu espero que vocês tenham gostado de dicas da Cris de hoje. Preparei com todo carinho essa dica, assim, que é um coringa, um truque, assim, muito bacana, muito rápido, que dá muito resultado, como eu já falei, né? Então, se você gostou, compartilha aí com os amigos, né? Me ajuda a divulgar esse vídeo, que eu vou trazer cada vez mais dicas legais pra vocês. E é isso, até o próximo Dicas da Cris, gente. Um beijão!